Good. Ladies and gentlemen, a physicist named Albert Einstein at the University of Berlin tells us that our universe may not be the only one. I missed you so much. But in this world of shadows, what seems familiar may be dangerous. What you don't know can hurt you. Get back. You would never lie to me, would you? Fala, galera, que falou Fez trazendo mais 6 10 vezes. Estou com contraste. A segunda parte a gente tem que ir em busca do Johnny, que a Didi foi lá com ele. Passamos aqui. Eita caralho. Quarto 529. Oi, Didi. He just went through the gate. I bet he's going to the bar. Mommy said daddy left us. But that's not true, is it? She kicked him out. Tá bom, né? Ela chutou ele. Ah, vamos vir aqui. Pra ver se aqui ela fala outra coisa. That's my good girl. Não, ela fala a mesma coisa. Você é minha garota, papai vai voltar, alguma coisa assim. Então a gente saiu de lá. Tá bom, Didi, o que você quer? Open. But you could break it open. You're pretty strong. Ah, eu consigo? Eita! Come on, it's this way. Peraí. What the fuck, mano? Tudo bem. Peraí, se eu consigo fazer isso aqui, desculpe, Didi. Você abriu um leque de possibilidades agora, Didi. Vamos vir aqui. Pegamos. Mais um. Tá, provavelmente aqui não tem nada. Lá em cima tinha alguma coisa? Não me lembro, acho que era só os agradecimentos. Tinha coisa pra cá? Eu acho que tinha coisa pra cá. Não, não tinha. Que porra é essa, velho? Que susto. Pra cá? Não. Pra lá? Não. Tá, Didi, tô indo. Oi. That's the amazing Vincenzo. He's a world famous illusionist. What's daddy doing with him? O Johnny é o pai dela? Não sei. A gente vai saber daqui a alguns minutinhos. Que eu quero subir ali em cima. Where are you going? Daddy went in there. Desculpe, minha amiguinha. Mas eu não sei se você sabe, mas eu tenho vida própria. Tá. Por aqui é Cabaret. Posso interagir? Ai, velho, que susto. Fez o barulho atrás de mim. Tá. Que merda é essa? Tem nada aqui. Fala cabaret. O cabaré. Tá, por aqui é outra coisa. Tem que dar uma explorada, né, mano? Eu gosto de explorar os jogos. Mesmo que eles estejam travando para um caralho. Peraí, é pra mim subir na sua mão. Aí. Thank you.
Lembra que eu falei que esse jogo não era dark? É um pouquinho dark, sim, dá um pouquinho de medo. Vamos lá. A partir do momento que seu personagem tem ataque, ele não é tão bom assim. Vamos lá, Didi. Eu não reconheço quem é o seu pai, tá? Come on, Vincenzo. It's just some film footage of your act. Why can't you let me borrow it just overnight? Because it is my new act and it's top secret, which is why my agent has it safely locked in his office upstairs. I just want to show it to my investors. They want to get to know you better. Mr. Fenris, I have performed my illusion act for the King of England and the Emperor of Japan. There are untouchables in India who tell stories of the amazing Vincenzo. If your investors don't know me, they're not in show business. You think I can't pay you? Look at this suit. I'm staying at the Excelsior Hotel. I've asked around about you, Mr. Fenris. People tell me not to trust you. And I've asked around about you, Mr. Amazing. You're not as flush as you look. You've got a few debts. Which is why I think you'll perform at the opening night of my circus. You dare accuse me? Look, I made a beautiful poster. Now I just need to borrow your film reel. Until I see some earnest money from you, I'm damned if I will lend you the time of day. All right. I'll get you a check. Cash. Cash, don't worry. I'll call you tomorrow. It's been such a pleasure meeting with you. Thanks for the drink. Mano, mas eu não consigo ver eles. Isso é muito. Muito agoniante. Encontre o rolo de. O rolo de filme no bar de jazz. Eu apareço? Eu apareço. Então a sombra. Interagir. Posso interagir assim. E se eu ir mais perto? Mais perto é a luz maior, né? É. Mas isso aqui deve dar um medo nas pessoas, tá ligado? Não, o carrinho tá se mexendo sozinho. Pra mim colocar em algum lugar assim, mano. Provavelmente. Era pra mim subir ali em cima. Será que vai? Vou ter errado. Não sei. Vou deixar aqui. E vou ver coisas que tem aqui. É. Fernand Mundi. Feira Mundial. O Grande Vincenzo. Ah, cartaz da. Feira Mundial apresenta o Grande Vincenzo. Tem mais coisa pra me interagir? Aqui dentro? Não. Em algum lugar aqui? Não. Tá. Não tem lugar nenhum. Então, vamos lá. Consegui. Tá, era pra mim ir pro outro lado, eu acho. Mas eu vou por aqui. Por aqui tem o quê? É o piano. Não, não é o piano, é o toca fitas. Que não leva a nada, mas não é aqui que eu quero, é aqui. Aí é que eu pego isso. Daqui eu vou pra cá. Ah, é tudo ligado. Manager. Leve o filme até o cinema. Pera aí. Aqui tem uma bolinha. Essa bolinha não pode se deixar passar. E aqui tem... outro jornal. Puta merda. Diário Oficial do Senhor... The Minister of St. Clair. Sem fumaça. Sem espelhos. O Grande Vincenzo esconde os seus segredos à vista de todos. Não vou conseguir ler essas letrinhas miúdas, mas provavelmente estão em português. Artigo de jornal. O Grande Vincenzo esconde seus segredos à vista de todos. Tá. Não tem mais nada pra pegar aqui? Tem como pegar essa bebida? Não. Tá piscando, vai que... tá, eu preciso levar aqui pra baixo agora.
colocar a luz pra cá. Agora, eu coloco o filme onde? Eu coloco o filme ou eu dou pra Didi? Não sei. Interagir, cadê? Ah, é pra mim entrar no... Ah. Oi, Didi. Thank goodness. Now we have to get the movie to him. I think he's going to the cinema to meet his friends. Mr. Fenris, I have performed for the King of the Universe. There are monkeys who know about the amazing Vincenzo. Your investors haven't heard about me. They're stupid. Oh no, there's no way to get across. I know. If we could get the spotlight working, then I could track you with him. But it's out of power. We need some luminaires. Do you have any? Se eu tenho algum fusível. Eu sou uma sombra, garota. Leve o filme, este o cinema. Tá. Então vamos lá, Didi. Não me derruba, Didi, por favor. Vamos, Didi. Ah, ela me... obrigado, Didi. Eu pensei que eu passava de sombra pra sombra, mas... Nossa, eu voltei lá atrás, mano. Leve o filme até o cinema. Caramba, mano. Longe, padre dela. Desculpa, Didi. Eu não sabia. Aqui, o grande Vincente. Tá. Eita, carai. Didi. It's too far. Can you help me, please? Ajude a Didi a atravessar. Usar minha habilidade. Mas antes de ir pra lá. Que tá bom, Didi. Eu só vou explorar. Calma, menina. Devido às mudanças na direção, este estabelecimento está fechado ao público. Desculpem-nos por este inconveniente. Tudo bem. Devido às mudanças na direção, este estabelecimento permanece fechado a público. Tá, não tem nada pra cá. Eu vou ajudar a Didi agora. Toma. Tem que ter uma caveira ali, mano. Ah, tem como segurar o shift pra mim ir mais tranquila. Ah, eu não sei os botões. Não tem tutorial? Tá, então eu tenho que ajudar a Didi. Muito provável que eu tenha que abaixar isso. Abaixar isso. Aí eu entro aqui na parede. Nossa, peraí, liga esse. Peguei uma orbe. Ah, era só pra pegar a orbe. Putz, peraí. Uau. Ai, ai. Era só pra pegar a orbe. Mas, e como é que eu vou ajudar a Didi? Tá, eu usei os meus poderes. Só que aí eu... Putz, como é que eu vou... Ah, tá. Ui.
Cuidado, Didi. Isso aí, garota. Isso aí, minha garota. Só você. Leve o filme até o cinema. Vamos, Didi. Consertar as coisas, garoto. Você destruiu. Tá, não tem nada pra cá. A menina arrombou um cinema, velho. Adorei. Adorei essa menina. Eita. Eita. Maybe you could find another way in. Outra maneira de que eu não terminei de ler. Encontre uma maneira de encontrar o T no teatro. Tá. Vou dar uma explorada pra entender um pouco a história. Porque parece que tem alguma coisa falando sobre mim, alguns assassinatos, algumas coisas. Calma aí. Então coloco você aqui. Tá. Provavelmente projetora eu não mexo. Você, Conde. Coloco você aqui. E você, eu venho aqui. Eu te coloco mais ou menos assim. Não, acho melhor eu te colocar aqui no meio, então. Porque a sua barra da saia dá pra mim subir em cima dela. Então você, Conde, fica aqui. Você, minha querida, fica aqui. Vamos ver. Sabia? Nossa, essa letrinha, mano. Penitenciária de Condado for Belzenjor, Senhor Provost. Registro de John Pérez. Número. Aquele número ali. Apelido: Johnny. Mãe. Raça: branco. Crime: não dá pra ler, mano. Balsão de Eneges seus fundos. Não sei. Sentenciado a 1 ano e 6 meses e nenhum dia mais. Multa: R$ 800. Nossa, que merda, hein? Gasto nenhum. Recebido na punição 6 de janeiro de 1922. De senhor Klein. Senhor Klein. Data de sentença. Não dá pra ler. Início de sentença: 6 de setembro de 1921. Prazo máximo término em, não dá pra ler. Prazo mínimo término em alguma coisa de janeiro de 1923. Bons comportamentos admitido 200 500 dias. Ocupação: fez vendedor de bíblias. Idade: 35 anos. Decisão do conselhos de condicional. Nossa, não dá pra ler. História de crime. Não sei. É penitenciária. Aquilo era um F. FT ou PT, não sei. Breans Sifon Johnian, 1923. E eu tô com uma espinha na minha orelha. Fora da prisão, Johnny A. Fenris, crime, emissão de cheque sem fundos. Johnny é o pai da Didi. Tá, eu já vou pra aí, Didi. Ah, então eu não precisava. Apagou a luz. Então é por aqui mesmo que eu tenho que vir. Beleza. Pa. Interagir, pô. Tá, não tem nada pra cá.
A Didi tá ali embaixo. Deixa eu ver por esse lado. Então eu posso atravessar vidros por eu ser invisível. Didi, o que você tá fazendo aqui? Você não deveria estar aqui tão late. Onde é sua mãe? Did mommy really kick you out? Were you spying on us at the cabaret? Are you coming home? That's my plan. I've got to convince your mother. She here? No, I snuck out. Oh boy, you're growing up fast. You used to be scared of the dark. But did she really kick you out? Well, yeah, kinda. At the time, I wasn't being very good to her, so I guess I had it coming. I missed you so much. I missed you too, honey. But I'm gonna come back home. I'm putting together a circus, see? It's gonna pay for everything. And you know who it's gonna star? The amazing Vincenzo. How much snooping around have you been doing? Yeah, it's gonna star the amazing Vincenzo. He's good, huh? Look, you're really not supposed to be out this late. I'm gonna take you home. I brought you the mail. Shh, but I got a couple of investors coming here, and they don't like kids much. I need you to run home by yourself, okay? But I brought you. Didi, you have to get out of here. I won't tell mom you snuck out. Okay, go. Hey, Carmine, Silvio. She doesn't have the money to show them. His name is Salvio, so why are we here? Salvio, yeah, what did I say? I got great news. Vincenzo is in. You have to show them the movie. You got him? You're sure? Sure, I'm sure. He's gonna play opening night. Really bring in the crowds. So that's why you brought us here, huh? You're gonna show us his act? Yeah, yeah, except the projector's broken. Because if you don't got him, your circus is gonna flop and you're not gonna be able to pay us back. And then I'm gonna have to break your arms and then we see how well you swim. Look, I'm gonna need just a little more money to finalize things with Vincenzo. Are you kidding me? What'd you spend our money on, that suit? Listen, it's all gonna come back to you. Show them the movie! Show them the movie! Rápido, cadê? Recebi o filme. Mano, entra, eu quero salvar o pai dela. Por favor. Isso, dá um. Hey, knock it off, Sal. Check this out. Geez, he is amazing. I told you I got him. Okay, let's go get your money. Thanks a bunch. Look, why don't I swing by tomorrow, pick it up? Relax. Let's go have a drink, huh? I know a guy who'll fix that finger right up. I can't. I gotta go meet someone. Boy, you're in a hurry, huh? She must be a real ripe tomato. Haha. You wanna go meet Johnny's tomato, Sal? I like a ripe tomato. That tomato's my wife. Always wanted to meet the wife. Huh? We'll play canasta. Just the four of us. Huh? Okay, but he's not asking Johnny. He's telling. You're gonna hurt my mom. Gigi, não. É. Parece que eu não vou conseguir entrar ali pra tirar. Eu deveria ter explorado ali dentro, mas eu fiquei com dó do pai da Didi. Tá, provavelmente eu vou ter que explorar esse aqui também. Vou dar uma explorada aqui. Não tem nada ali pra cima. Eu posso entrar aqui? É. Poder eu posso. Interagir? Não. Bem, parece que não vai ter nada pra mim interagir. Todas as luzes foram apagadas. Mas então galera, eu vejo acabando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Esse aqui foi mais um episódio de Contraste. E nós nos vemos no próximo vídeo. Falou e fui.